Olá, seja muito bem-vindo a mais uma das nossas campanhas de crescimento espiritual. Eu quero desejar a você que esse tempo que o Senhor tem te dado no seu PG seja de fato um tempo de comunhão e edificação. E espero também que mais do que uma reunião animada e feliz, esse tempo que você tem com o seu pequeno grupo possa ser um momento onde a palavra de Deus de forma poderosa estará ministrando sobre a sua vida e sobre a sua família. Esta, como as demais campanhas anteriores, elas fazem parte daquilo que nós chamamos de valores do Reino de Deus. Nós já falamos aqui sobre aquilo que é a necessidade de termos um tempo a sós com Deus, através da palavra e da oração. Nós já falamos sobre a necessidade de caminharmos junto com alguém, que nós chamamos de discipulado. Já falamos sobre a necessidade da participação em um dos nossos pequenos grupos, como isso que você está fazendo agora. Falamos também sobre a necessidade do serviço, de sermos úteis ao reino de Deus e às pessoas, sermos um instrumento de auxílio àqueles que estão ao nosso redor. Já falamos sobre a necessidade de sermos testemunhas daquilo que é a obra de Deus na nossa vida para que outros experimentem dessa mesma graça. A última campanha que nós tivemos, nós falamos sobre mordomia. Mordomia dos nossos recursos, mordomia do tempo, mordomia do nosso corpo. E a gente falou isso a partir daquela visão bíblica que é a generosidade. Nós estamos agora tratando do sétimo valor, que é família. E gostaríamos muito que este primeiro encontro fosse usado por Deus para que durante esse tempo a sua vida esteja sendo edificada a partir do que o Senhor quer falar com você. Espero que não apenas hoje, mas durante as próximas semanas, as próximas 7 semanas, você esteja imbuído desse desejo de aprender a lidar com a sua família debaixo daquilo que é a orientação da palavra do Senhor, a Bíblia Sagrada. Hoje nós queremos iniciar isso, esse tempo, esse assunto, falando sobre algo que vai nortear a nossa campanha, mas que serve de embasamento para tudo mais que nós vamos tratar durante esse período. Estaremos falando sobre família. E eu quero dizer para você o seguinte, se existe algo que você não pode deixar de levar em consideração, que você não pode deixar de perceber, é que as famílias elas estão sendo atacadas continuamente pelas forças espirituais do mal. Não há como negarmos isso. Em todas as circunstâncias e situações, as estatísticas mostram que a família certamente é um alvo contínuo daquilo que é o desejo do inimigo de destruir a vida daqueles que fazem parte dessa instituição. E existem duas instituições na face da Terra que são as mais perseguidas e aquelas que mais sofrem ataques de Satanás e das suas hostes, que é a família e a igreja. E não é sem motivo. Primeiro porque tanto a família quanto a igreja são criações divinas. Por isso tantos ataques. Segundo, porque estas instituições elas servem de base, de embasamento, de sustentação da sociedade como um todo. Não existe nada mais fácil para afetar uma sociedade do que afetar a família e aquilo que é a instituição de fé que ela tem. Então, quando a sociedade começa a sofrer por causa daquilo que são os valores que estão sendo destruídos, e as famílias começam a ser destruídas, toda a sociedade sofre, porque esses ataques terminam por desestabilizar a vida social como um todo. Por isso a necessidade que temos de pensarmos sobre família a partir de uma visão espiritual. O que fazer espiritualmente para que as nossas famílias estejam sendo protegidas, estejam sendo guardadas, estejam sendo tratadas por aquilo que é o agir de Deus. Eu quero começar hoje falando sobre o tema luz e trevas. Eu quero dizer para você que a Bíblia fala claramente que Deus é luz. Deus quer ser luz no meio da sua casa, no meio do seu lar. E Ele quer que as trevas elas sejam mandadas embora, que elas se dissipem. Então é importantíssimo você perceber que Deus quer trazer luz à sua vida e à sua casa. Jesus diz que Ele é a luz do mundo. E que onde ele está, aí não habitam trevas.
Mas essa questão de luz e trevas é uma questão de escolha. Não é uma questão que você simplesmente entra no lugar e ali tem trevas ou ali tem luz. Eu escolho o que ter na minha casa. A escolha do que eu vou colocar dentro da minha casa é minha. Eu escolho se vai ser trevas ou se vai ser luz. Essa escolha é minha. E para isso eu quero trazer a você um texto da Palavra de Deus que diz o seguinte, lá em Tiago capítulo 4. Mas ele nos dá cada vez mais graça para resistirmos a todos esses maus desejos. Como dizem as Escrituras, Deus dá graça ao humilde, mas se opõe aos orgulhosos. Portanto, submetam-se humildemente a Deus, resistam ao diabo, e ele, o diabo, fugirá de vocês. Ora, aqui está claro algumas coisas que são importantíssimas para definir aquilo que é o resultado da nossa escolha, se será trevas ou luz. A primeira coisa que a Bíblia diz que nós precisamos entender é que antes de querermos resistir ao diabo, a Bíblia nos fala que nós devemos ter cuidado com a nossa soberba e com o nosso orgulho, porque antes de resistir ao diabo, Deus resiste ao orgulhoso. E muitas das coisas más que acontecem conosco estão fundamentadas no orgulho. Por sermos orgulhosos, nós não aceitamos ajuda. Por sermos orgulhosos, nós não aceitamos orientação. Por sermos orgulhosos, nós não compreendemos que estamos errados e que precisamos mudar. Então, antes de querermos confrontar as hostes das trevas, Satanás ou os demônios, nós precisamos confrontar o nosso ego, confrontar a nossa conduta. Talvez Deus queira estar trabalhando na nossa vida, mas o nosso orgulho tem impedido ele de agir em nós. A Bíblia diz que Deus resiste ao soberbo. Ele não aceita a soberba. E se você não aceita aquilo que Deus quer para você, para a sua vida e para a sua família, se você não aceita o modelo de família que Deus quer para você e para os seus, você está sendo soberbo. E aí as trevas haverão de tomar conta. Então a primeira coisa que a Bíblia diz, olha, não seja soberbo. Se você quer luz na sua casa, se você quer a presença de Deus na sua família, não seja soberbo. Tenha humildade de reconhecer que você precisa dele, que você precisa da orientação dele, da sabedoria dele, para que a luz de Deus esteja a brilhar no seu lar. A segunda coisa que esse texto fala é que existe uma clara necessidade da humildade, porque ela se condiz, se coaduna com a graça. Ou seja, não há como vivermos graça sem sermos humildes. A graça é a capacidade de entender que Deus é favorável a nós, mesmo sem nós merecermos. Ou seja, nós estamos dizendo que somos incapazes, que somos imperfeitos, que somos pecadores, e por isso necessitamos da graça de Deus. E aí, quando eu digo isso, eu estou reconhecendo humildemente que Deus é necessário na minha vida e na minha família. A última coisa que eu queria destacar é que a Bíblia fala nesse momento que nós precisamos resistir ao diabo. E resistir ao diabo parte primeiro da sujeição a Deus. O que é sujeitar-se a Deus? É obedecer aquilo que a sua palavra nos diz. Será que os valores da palavra de Deus estão fazendo parte da sua vida? Será que você é guiado por aquilo que a palavra de Deus fala? Porque só através da palavra nós vamos confrontar aquilo que são as hostes do inferno. A Bíblia diz que a palavra de Deus é a espada do Espírito. Nós só podemos confrontar Satanás, resistir ao diabo, se nós estivermos munidos com essa palavra. E quando nós nos munimos com a palavra do Senhor, quando nós preenchemos a vida com a palavra de Deus, nós vamos poder resistir ao diabo e ele vai sair de diante de nós, da nossa vida e da nossa família. As trevas serão dissipadas. A Bíblia diz sobre ela mesma que ela é lâmpada para os nossos pés e luz para o nosso caminho. Você tem feito a palavra de Deus brilhar no seu lar? Eu quero lhe contar algo que aconteceu comigo. Há quase 20 anos atrás, chegando aqui ao Rio de Janeiro, nos primeiros 2 anos que eu estava aqui, uma madrugada meu filho acorda dizendo que havia engolido uma moeda.
Eu fiquei assustado, achava que aquilo era impossível de ter acontecido. Como assim, Natan? Você engoliu a moeda? Isso não faz sentido. Minha esposa prontamente levantou e disse: olha, se ele disse que engoliu a moeda, de fato, ele engoliu e a gente vai levá-lo ao médico. Nós saímos de madrugada, fomos ao médico com ele. Quando chegamos ao hospital, tiraram radiografia, descobriram que ele tinha ali uma moeda. E aí ele foi internado imediatamente, porque corria o risco dessa moeda se mexer e aí criar alguma obstrução. E aí nós ficamos ali o resto da madrugada, durante toda a manhã, até que no final da manhã chegou o anestesista e veio conversar conosco, veio explicar como seria o procedimento, que seria como que uma endoscopia, que ia colocar ali um imã através da glândula e da cânula e ia até a moeda, ia tirar aquela moeda através de um imã, e que seria feito isso no centro cirúrgico, que era preciso anestesiá-lo, e que essa anestesia era geral. E aí a minha esposa disse que eu precisava ir para casa, tomar banho, trazer alguma roupa para ela, que nós estávamos a noite toda nessa angústia, nessa correria. E aí eu fui até em casa. Quando cheguei em casa, eu desabei, chorei muito e reclamei muito com Deus. E achava que aquilo era injusto, diante de tudo que eu tinha que enfrentar na vida do ministério, como é que ele permitiu que algo acontecesse daquela forma com meu filho. E aí eu saí de casa, mas já próximo do horário que havia sido marcado o procedimento, que era próximo das 3 da tarde. Só que no caminho, no percurso até o hospital, ficou na minha frente um trânsito muito grande, e diante de mim havia uma Kombi, uma lotação, pegando pessoas, e aquilo começou a me incomodar, porque eu queria sair dali, mas não conseguia, porque o trânsito não estava deixando, até que num determinado momento, eu olho ali para o vidro de trás daquela Kombi e vejo a seguinte expressão: ora que melhora. E aí a minha angústia aumentou mais ainda, porque eu disse: Deus, desde que começou tudo isso, eu não tenho parado de orar. Por que é que o Senhor me diz isso? E ali dentro daquele adesivo tinha um texto, uma citação bíblica, só uma passagem, João 15:16, que diz o seguinte: não fostes vós que escolhestes a mim, mas eu escolhi a vós, e vos designei para que vás e deis fruto, e vosso fruto permaneça, a fim de que tudo quanto pedirdes ao Pai em meu nome, eu vou-lo conceda. Esse texto eu decorei na minha casa. Na minha infância, todas as semanas eu tinha um texto novo para decorar, na minha família. Esse texto foi como a luz de Deus no meio daquela tribulação que eu estava enfrentando. Eu percebi claramente que Deus estava comigo e as respostas às orações que eu tinha feito a Ele tinham sido respondidas. E de fato foram. O Natan saiu ileso de tudo isso e, graças a Deus, está muito bem até hoje. Mas naquele momento, o que fez com que as trevas que inundavam a minha vida e cercavam a vida da minha família fossem dissipadas foi a lembrança da palavra de Deus no meu coração, ensinado no meu lar. Eu quero voltar a perguntar a você: a luz do Evangelho tem brilhado na sua casa? A luz da palavra de Deus tem sido a direção para a sua vida e para a vida da sua família? Porque talvez você tenha até uma visão familiar cristã, mas não tem permitido que a luz da palavra de Deus esteja orientando o seu caminho, os seus passos. Essa é a nossa primeira reflexão. Esse é o primeiro momento que eu gostaria de ter com você, lembrando a você que você pode escolher entre luz e trevas. O que é que você quer para a vida da sua família? Eu tenho certeza que você quer a luz de Deus brilhando no seu lar. Escolha essa palavra e você vai ver que, de fato, a luz do Senhor haverá de brilhar na sua vida. Que o Senhor o abençoe e abençoe a sua casa e a sua vida e o seu pequeno grupo durante toda essa jornada. No nome de Jesus. Amém.